Fala aí, meus amigos investidores do mundo cripto. Eu tô trazendo para vocês a Polygon Matic, pessoal. Isso mesmo, a Polygon, ela que para mim é um dos melhores projetos do mundo cripto. Ela é um mecanismo descentralizado de desenvolvedores na rede Ethereum, tá? Para criar aplicativos descentralizados, ela é mais rápida, é segura e tem uma taxa razoável aí no mercado. Foi criada em 2017. E é um dos projetos mais rentáveis do mundo cripto, tá? Ela tem um valor de mercado de 7 bilhões de dólares, volume nas últimas 24 horas de 344 milhões de dólares. Ela tem um supply que não é muito grande, são 8,73 bilhões de tokens circulando dos 10 bilhões que tem aí para circular. Eu acho um supply interessante, não é muito grande, também não é muito pequeno. Mas eu acho que ela pode alcançar aí seus 8, 10 dólares aí na próxima alt-season. Vamos ver como vai ser o comportamento do mercado daqui para lá, tá? Vamos dar uma olhada aqui, vamos ver quanto ela já teve de topo histórico. Veja, ela já teve aqui de topo histórico os 2 dólares e 88 centavos. Deixa eu ver aqui, 2 dólares e 92 centavos. Já chegou a bater também esse ano os 31 centavos de dólar. Olha que coisa interessante. Hoje nós nos encontramos nos 81 centavos de dólar, nos 80 centavos de dólar, perdão, em uma espécie de bandeira de alta no semanal. Porém, os indicadores aqui a gente tem o estocástico, o RSI e o MACD diminuindo histograma para uma queda. Ela trabalha abaixo da média de 100 períodos, abaixo da média de 200 e abaixo da média de 8 períodos, está brigando aí na média de 8 períodos no semanal. A gente tem aí uma situação muito difícil com o mercado na iminência de cair e a gente fica naquela se é muito arriscado investir ou não. Veja, ela deixou um suporte bem claro aqui nos 31 centavos, 30 centavos de dólar, que foi essa acumulação aqui atrás, ó. Nós tivemos uma acumulação aqui atrás e agora a gente deixa um suporte na mesma região. Aí temos uma bandeirinha de alta que pode explodir para alta e dar continuidade a essa alta, porém ela ainda não tem aí uma reversão total de tendência que a gente possa dizer, olha, o preço vai reverter. No diário, meus amigos, na nossa querida Polygon Matic, você que é investidor, nós estamos sendo conduzidos por três médias que estão apontando para cima, o MACD cruzando para baixo, o RSI apontando para baixo, o estocástico apontando para baixo, divergência entre as médias do gráfico. Porém, o preço já trabalha abaixo da média de 200, abaixo da média de 8, abaixo da média de 100 no dia de hoje. Não pode perder a média de 20, já chegou a quase testar a média de 20 no dia de hoje, mas não perdeu. Observem bem, pessoal, que a gente está aqui, ó, em um trabalho de topo, tá? Fundo, topo mais baixo, fundo, topo mais baixo. Possivelmente toda vez que ele bate perto dessa linha de tendência, perto da média de 200, ele vem fazer um topo mais baixo. 1, 2, 3, 4, vai fazer uma onda 5 para baixo. Será que nós vamos ter uma onda 5 no teste dos 65 centavos de dólar? Seria o fundo desse canal. Se perdesse o fundo desse canal, aí ela estartaria uma queda maior, né? Estartaria uma queda em direção àqueles 31 centavos lá embaixo, o que ficaria para o investidor que quer colocar dinheiro no mercado interessante. Para o investidor que não entrou, gostaria de entrar em um grande projeto no mundo cripto, seria também interessante. Mas para o investidor que já está comprado, isso não é muito legal. Para o investidor que quer continuar comprando, fazendo médio, é bom. Quer melhorar o seu preço. Para o investidor que não entra no mercado, é bom. Para o investidor que já está dentro do mercado, achando que aí seria um possível fundo, já fica mais complexo. O que eu vou falar para vocês é que a gente tem que acompanhar o dia a dia da Polygon, tá, Matic? Porque o mercado hoje está muito complexo, a S&P abre às 10h30. Pode ser muito complicado e pode sim o preço ficar um pouco mais vendedor com a abertura do S&P. Essa foi minha análise da Polygon Matic. Se
Se você gostou, aproveita, deixa o like, seja inscrito do canal. E lembre-se, pessoal, nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Aquele abraço para vocês e fui, galera. Até a próxima.